Muito bem, boa tarde mais uma vez, agora oficialmente, né? Visto que iniciamos a nossa gravação e, como já sabem, o nosso conteúdo fica gravado aí, estando disponível para vocês no endereço Vinícius Reis Underline, oficial do canal YouTube. Hoje, dia 6 de dezembro de 2021, eu, né, professor Vinícius, vou abordar dentro da disciplina de Manejo Agroecológico de Fitoparasitas 1 o assunto que está aí em tela. Preparo de armadilhas entomológica. Ou seja, o que é que nós vamos discutir aí nessa tarde? Estratégias para atrair e, naturalmente, né, no processo dessa atração, aprisionar os insetos. E aí temos algumas estratégias para fazer essa atração e captura, principalmente, dos insetos, para que a gente tenha uma noção de como anda a diversidade, principalmente a intensidade, ou seja, o número de insetos em nossa área, porque os insetos, como vocês já sabem, eles têm o seu potencial benéfico, mas também podem causar prejuízos às lavouras, uma vez que eles podem ser considerados praga quando eles se reproduzem em quantidade muito grande, no intervalo, né, numa velocidade de tempo muito pequena, afetando negativamente os cultivos instalados na área de vocês aí. Então, vamos lá. Qual o objetivo da aula de hoje? É conhecer estratégias ecológicas para controle de pragas em espécies vegetais, em plantas. Portanto, o que é que você, estudante, pode ganhar com a aula de hoje? Uma possibilidade, né, de ampliar os métodos de observação da incidência de insetos, da quantidade de insetos na sua área, insetos esses considerados como pragas nas culturas. Porque com essa ação, gente, de elaborar armadilhas entomológicas, a gente pode ter uma noção da velocidade de crescimento e saber agir na forma, num momento ideal para combater esses insetos e não necessariamente fazer com que eles se tornem um prejuízo econômico. Então, a gente pode antecipar a nossa ação, né, o nosso manejo, nesse caso específico, o manejo de pragas, quando a gente utiliza esse artifício de implementar armadilhas entomológicas e assim, consequentemente, você pode antever as ações ou o crescimento do número de insetos na sua área. Insetos, como eu já disse, podem causar danos às culturas. Ok? Alguma dúvida por enquanto? Aproveitem para dar as boas-vindas e boa tarde a Jefferson, que chegou, Regiane. Por enquanto, alguma dúvida? Queremos Boa falar? tarde, prof. Boa tarde. Não, professor. Bem, então, vamos lá. A gente tem que entender o seguinte, existem estratégias diferentes para utilizar, né, as armadilhas. Vocês vão ser apresentados alguns exemplos hoje aqui, né? Algumas armadilhas são bem específicas para grupo de insetos ou até ordens, né? Outras não, outras são mais Boa generalistas. tarde, professor. Boa tarde. E, consequentemente, como a gente vai preservar as características desse inseto uma vez capturado? Ou seja, qual o tipo, qual a sua intenção em fazer a coleta do inseto ao preparar armadilhas? É para preservar, para você estudar as características do inseto ou simplesmente para você observar a quantidade? Vocês fizeram recentemente uma atividade que era a elaboração de uma coleção entomológica. Quando se trata de uma coleção entomológica, há uma importância em se preservar as características do inseto, como patas, número de patas, asas, as estruturas como, por exemplo, antenas, para que você consiga estudar esses insetos e, consequentemente, classificá-los, né? Identificar qual o inseto ou qual a ordem que pertence àquele inseto, consequentemente, dar um nome científico. Então, quando a finalidade é para coleta de informações para a construção de uma coleção entomológica, há necessidade de você preservar essas características, as estruturas presentes no inseto. Quando não? Quando a sua finalidade é apenas observar a diversidade e principalmente a intensidade dos insetos na sua área, de modo que eles podem ser pragas, então você não tem essa finalidade, esse objetivo principal de preservar essas características. Você apenas quer saber a quantidade. Quanto mais cedo você souber a quantidade, né, melhor vai ser o seu manejo e, consequentemente, vai causar menos danos à sua cultura. Então, essas armadilhas entomológicas, como vocês estão vendo aqui,
serve para levantamento de insetos que podem ser realizados de formas ativas ou passivas. Ou seja, quando você vai para campo com alguma estrutura para, de fato, coletar esses insetos, você está fazendo uma coleta ativa. A coleta passiva, que é aquilo que a gente vai falar hoje aqui, é quando você prepara uma armadilha, coloca no campo e aí o inseto vai ser atraído de alguma forma para aquela armadilha. Então, você está coletando, mas de forma passiva. Então, tem essas duas diferenças e também tem aquilo que eu acabei de explicar, que é qual o objetivo principal da coleta? É fazer uma coleção entomológica, ou seja, verificar realmente a diversidade de insetos que você tem em uma área, seja ela agricultável ou não, dentro de uma reserva natural, por exemplo. Então, você vai ter que ter atenção e cuidado ao coletar esses insetos para preservar todas as estruturas de locomoção, de reprodução, de alimentação, enfim, dos insetos. Ou o objetivo da sua coleta é para controle de populações em um plantio, ou seja, você quer observar a intensidade dos insetos na sua área para saber se realmente já há um desequilíbrio, ou seja, há uma quantidade muito grande de insetos na sua área que você precisa controlá-los para que eles não se tornem uma praga e, consequentemente, isso vai afetar negativamente o seu orçamento. Então, tem essas características iniciais quando se pensa em armadilhas entomológicas. Mas a finalidade principal de uma armadilha entomológica, dadas essas informações iniciais que a gente começou a falar aqui, seria o quê? Se eu perguntasse aí a você, Daniele, qual a finalidade principal de uma armadilha entomológica, em função daquilo que a gente já falou aqui rapidamente? Qual seria a sua resposta? Não é para coletar a variação de espécies? Coletar insetos. A partir da Isso, coleta das de espécies diferentes. insetos, aí você consegue estudar essa diversidade, ou seja, a quantidade de insetos, e principalmente também ter uma ação de eficiente do controle de insetos que podem ser considerados pragas. Repito que a armadilha entomológica também pode ser utilizada com outra finalidade, né? Para fazer uma coleção entomológica, ou seja, estudo acadêmico em laboratório da quantidade e da diversidade de espécies que você tem em sua área. E aí, como eu disse, pode ser inclusive uma reserva natural, não necessariamente uma área agrícola, né? Onde você está plantando aí, por exemplo, hortaliças, frutíferas e por aí vai. Então, o uso de armadilhas é uma técnica muito utilizada para coletar insetos. Essa armadilha, ela pode ser definida como um processo mecânico, físico ou químico, que na verdade tem a finalidade de atrair e aprisionar um inseto, constituída de dois dispositivos básicos, né? O que a gente chama de atração, que pode ser, por exemplo, uma lâmpada, como você está vendo. Apareceu, acho que um navio aqui, desculpa aí pelo áudio. Bom, eu estava falando sobre o procedimento, né, ou a técnica de atração. Nesse caso aqui, poderia ser uma fonte luminosa, tá vendo? Então, essa fonte luminosa, ela atrai insetos com hábitos noturnos, e aí, a partir disso, você pode colocar, você pode obter estratégias como, por exemplo, colocação de panos, né, brancos, e aí você atrai esses insetos, como gafanhotos, e também captura-os. Então, você tem uma armadilha entomológica, a finalidade de atrair insetos, e você pode utilizar esses dispositivos. Atrair e capturar. Atrai, por exemplo, com uma fonte de luz e um pano, nesse caso aqui na foto, para que os insetos fiquem aí agarrados. Ok? Dúvidas por enquanto? Ok, pronto. Gabriel. Opa, professor. Bom, estamos falando aí sobre armadilhas e a gente vai começar a falar dos diferentes tipos de armadilha, tá bom? Temos aí armadilhas adesivas, pela experiência de vocês com o curso, ou se não, tem experiência também com o ambiente rural, eu queria saber se vocês já viram essas cartelas aí, ó, luminosas, geralmente na cor amarela. Já viram essas fitas adesivas aí espalhadas em áreas, principalmente onde tem frutíferas? Já viram? Nunca vi, não. Já, sim, professor. Eu já vi. Ótimo. Então, a finalidade dessas fitas adesivas que ficam aí
presas, né, em galhos, em ramos das plantas, tem essa finalidade de... E sim, é importante colocar sempre nas bordas e algumas no meio de onde você está cultivando. É, seja horta, seja frutífera, enfim, geralmente, como eu disse, em áreas de frutífera. Por quê? Porque aí, como vocês podem observar, o inseto ele é atraído por duas cores principais, azul e amarelo, e eu já explico a razão da cor amarela, por isso que está essa interrogação aqui, essa frase interrogativa. Qual a razão da cor amarela? Por que não vermelho, preto, branco, geralmente azul ou amarelo? E principalmente o amarelo. Bom, então, o inseto inicialmente ele é atraído pela cor, a cor amarela chama a atenção dos insetos, ele é atraído. Ao ser atraído por essa fita, naturalmente, essa fita ela tem uma substância pegajosa, uma cola, por isso que chamamos de fitas adesivas ou armadilha de cor adesiva. Os insetos são atraídos pela cor e aí ficam aderidos, ficam presos, são capturados. E com essa captura você consegue dizer a quantidade, se for uma única espécie, por exemplo, muita mosca, né? Mosca da fruta em área de frutífera. Então você coloca a fita de manhã, ao final da tarde você vai lá e observa, sei lá, 5 insetos da mesma espécie na armadilha. Então, você sabe quantas armadilhas você colocou na sua área. Então, ao fazer isso, você vai ter uma noção da quantidade e da diversidade de insetos na sua área, justamente por essa amostra, né? Você colocou a fita adesiva, formato de captura, na sua área, e aí você consegue identificar a diversidade, principalmente a quantidade de espécies. Então, é um tipo de armadilha muito utilizada, é relativamente barata e é possível fazê-la. Não precisa necessariamente você comprar. Bem? Bom, e por que a cor amarela? Bom, algumas pessoas, alguns pesquisadores já se dedicaram a estudar, fazer estudo em campo. E aí eu até deixo aqui como forma de aprofundamento dos estudos de vocês. O nome do artigo, tá? Publicado em 2004 por um grupo de pesquisadores que publicou na revista Árvore em Viçosa. O nome do artigo é Resposta de Eupharellus clitoria, é uma mosca, a armadilhas adesivas de diferentes cores. E aí, observou-se que as armadilhas amarela, branca, vermelha e azul foram utilizadas nesse trabalho aí e os insetos foram atraídos em maior quantidade para a coloração amarela, ou seja, já existem estudos em nível de campo para identificar qual cor que os insetos são mais atraídos. Ao fazer isso, você já sabe que você vai ter maior eficiência ao colocar uma armadilha de atração de cor, se for na cor amarela. Entendido? Muito obrigado, Daniel. Vamos seguindo aqui. Bom, e aí, passando para outros tipos de armadilhas. Essa é uma armadilha, como vocês podem ver aqui na imagem, que a gente chama de armadilha etanólica. Por quê? Porque a gente vai introduzir álcool nessa armadilha, de modo que os insetos sejam atraídos. E assim, a gente simula o floema fermentado de plantas. Plantas que são suscetíveis ao ataque desses insetos. Também isso já foi testado várias vezes em campos e comprovadamente é eficiente. Então, aqui como você pode construir de forma bem artesanal um tipo de armadilha desse? Então, vocês vão observar que nós temos aqui na superfície da armadilha um prato, que pode ser um prato descartável, ou algum outro objeto aí que você tenha em desuso, que possa reutilizar. Que tem a finalidade de proteger da ação da chuva, principalmente. Observa que aqui você tem um pedaço de arame, pode ser barbante também, mas não esqueça que isso vai ficar exposto à ação do tempo, né? Sol e chuva, então o arame ele seria mais eficiente para suportar essas mudanças climáticas. Então, repetindo, nós temos um pedaço de arame na superfície superior aqui, né, na parte de cima. Em seguida, alguma coisa aí, uma tampa, um plástico descartável, um prato descartável, desculpa, para proteger. Uma garrafa,
esse tipo PET de 2 litros, é bom ser de 2 litros, né? E aí observe que a gente fez aqui, ó, cortes laterais de um lado e do outro. Do outro vocês não podem ver, mas a gente tem aqui um corte lateral, de modo que os insetos eles sejam atraídos. Bom, nessa parte daqui de baixo, você pode ver que a gente pode utilizar diferentes tipos de vasilhames. Pode-se utilizar uma vasilhame como esse aqui, do tipo de manteiga, margarina, enfim, ou outra garrafa PET menor, né? O importante é que você saiba que essa parte da garrafa maior, ela vai ficar aderida à tampa da superfície do vasilhame menor, porque nessa parte daqui nós iremos acondicionar álcool, ok? Álcool 70, tá bom? Você vai colocar álcool 70 nessa parte de baixo. E aqui dentro ainda, não sei se dá para vocês enxergarem, mas assim, nessa ilustração, a gente tem uma mangueira, Nessa mangueira, depois eu tenho uma imagem, uma foto melhor, de uma armadilha que eu produzi para mostrar a vocês, vai ficar mais nítido. Aqui nós temos uma mangueira, e dentro dessa mangueira a gente vai colocar álcool 96, desculpa. Tá bom? É o álcool geralmente vendido assim, em supermercados, enfim. E na parte de baixo, um álcool 70. Então, o inseto ele é atraído por esse cheiro, né, do álcool, que simula, como eu disse, o floema, que é um vaso condutor de substâncias na planta. Nós temos o xilema e o floema, não sei se vocês sabem, são vasos condutores por onde passam ali a seiva elaborada e a seiva bruta das espécies vegetais. E tem esse cheiro característico de álcool. E aí, então, essa armadilha tem essa finalidade. Você colocando na sua área, os insetos vão ser atraídos e aí eles caem nessa superfície de baixo e aí ficam presos aí, porque não conseguem retornar, principalmente por causa da quantidade do álcool que tem aí. Então, ele cai, e aí essa armadilha pode ser utilizada, inclusive, para coleção entomológica, porque o inseto ele é atraído e ele morre na solução de álcool e as suas estruturas ficam preservadas, né? Patas, olhos, ocelos, enfim, asas, antenas, fica tudo preservado. Compreenderam aí como se pode construir uma armadilha do tipo etanólica? Sim, senhor. Professor. Oi, pode falar. Essa armadilha aí, ela serve tanto para culturas, né, vegetais, como para, por exemplo, criação de bovinos, de caprinos. Sim, pode ser utilizada, sim. A armadilha entomológica tem a finalidade de capturar insetos. Presta bem atenção nisso. A finalidade desse tipo de armadilha é a armadilha entomológica. Ela atrai insetos. Essa é a finalidade. Então, se você estiver falando aí de criações de animais de pequeno, médio, grande porte, você pode introduzir também na sua área. A diferença é que tem que ter cuidado onde você vai instalar, porque os animais podem danificar as armadilhas, né? Ok? Sim, senhor. Beleza, vamos lá. Bom, essa armadilha a gente já brevemente explanou no início, né? É o tipo de armadilha luminosa para insetos, atrair insetos que têm o hábito noturno. Então, você adiciona aí uma fonte de atração, que seria uma lâmpada, como vocês podem ver aqui. E, naturalmente, é fundamental que vocês coloquem algum tecido, né? Se for na cor branca, melhor, porque vai facilitar a contagem e, principalmente, a observação dos insetos, da diversidade dos insetos. Então, você pode observar tanto quantitativamente como qualitativamente, ou seja, a diversidade e a quantidade de insetos na sua área, e você pode fazer essa instalação na sua área. É claro que você precisa ter uma fonte de energia, como vocês estão vendo aqui, para que os insetos sejam atraídos. Observe que quando a gente está próximo de poste de iluminação aí nas vias públicas, os insetos ficam ali circulando a lâmpada, porque eles são atraídos, né, pelo calor e também principalmente pela fonte de energia. E não é diferente no campo. Então, é uma outra estratégia para vocês observarem a diversidade de insetos na área. Ok? Compreendido? Ok. Professor. Oi, pode falar. Pareceu um pouco besta a pergunta, mas é porque, por exemplo, um colega até me apresentou aqui, né, um problema que ele está sofrendo na criação bovina com relação a moscas. Aí, quando eu fiz a pergunta... Mosca do chifre, né?
Não, era um outro tipo de mosca lá, mas não era do chifre, não. Eu acho que era dos estábulos, ou era doméstica, era um negócio assim. E aí, por isso que eu perguntei, porque às vezes aquele tipo de armadilha pode servir para um inseto especificamente, ou, enfim, é por isso que eu perguntei. Nesse caso Não. aí, dessas moscas, teria o mesmo efeito? Conseguiria diminuir essa incidência no ataque à criação de bovina? Acho que é isso. Ótimos. Nenhuma pergunta é boba. Não fique com dúvidas. Você ou qualquer que seja o estudante. É porque a sua pergunta me fez recordar mas, na verdade, antecipar o que eu ia falar daqui a pouco, quando eu vou falar de armadilha do tipo McFerrin. Se você sabe que você vai instalar a sua armadilha que tem a finalidade de atrair e capturar inseto, mas é uma coisa mais específica, é num estábulo, enfim, é próximo de áreas onde você está criando animais, você precisa entender por que que essa mosca ela é atraída para onde estão esses animais. É algum cheiro característico do animal, alguma ferida aberta, é atraída por fezes, ela fica em patas, enfim, no chifre. Porque nessa solução que você vai colocar na armadilha, além do álcool, você pode colocar alguma substância ou parte daquilo que está atraindo a mosca. Porque essa solução tem a finalidade de atrair a mosca. Compreendeu? Então você pode adicionar ao álcool alguma substância atrativa também, de modo a potencializar o uso da sua armadilha. Entendeu, Jefferson? Sim, senhor. Beleza, mas pode ser feito sim, por que não? Agradeço. Só cuidado de colocá-la em um ambiente, naturalmente, onde os animais eles não têm acesso, né? Senão eles são curiosos e podem danificar a sua armadilha. E aí você fica sem o dado, né? Sem informação da quantidade, da diversidade. Pronto, Outro professor, tipo. se Oi, puder vai falar. disponibilizar depois esses slides, eu vou agradecer. Ah, certo. Bom, outro tipo de armadilha a gente chama do tipo malaise ou malaise, depende do lugar onde você está. E observe que é como se fosse uma barraca de camping, né? Mas na verdade são telas. E na parte de cima a gente coloca aí um vasilhame com a solução contendo álcool aí. E tem basicamente a finalidade de atrair abelhas e vespas. É uma armadilha grande, ela é pouco utilizada, utilizam-se outros tipos, como vocês vão ver mais para frente, mas tem essa finalidade específica. Armadilhas do tipo malaise, elas têm a função de atrair abelhas e vespas, porque a gente coloca na parte de cima uma solução contendo álcool, e aí as abelhas, elas são atraídas e ficam presas ou aqui nas estruturas que você montou aí como se fosse a barraca, como eu falei, é um tecido parecendo um sombrite, né? Para justamente as patas e asas ficarem presas ali, aderidas. E também ela pode ser atraída diretamente aqui, como é o objetivo principal para o vasilhame que contém álcool 70%. Ok? Alguma pergunta? Não, professor, Ninguém? pode fechar. Bom, aqui é um tipo de armadilha também muitíssimo utilizado em áreas de frutífera, porque ela tem um controle eficiente de mosca das frutas, ok? Então, do lado esquerdo aí da tela de vocês, vocês estão vendo aí uma simulação do preparo, né, de soluções, né? Que é a base de extrato de plantas e ceras. E aí você coloca na parte de baixo da armadilha, tá vendo? Uma solução. E essa armadilha, ela fica presa, pendurada aí nos ramos, nos galhos das frutíferas, como vocês estão vendo aqui nessa imagem, tá vendo? E naturalmente você também pode produzir esse tipo de armadilha utilizando aí esses extratos de plantas, né? E de modo a atrair. Então, assim, quanto mais elementos a gente tem para maximizar aquilo que a nossa propriedade tem, reduzindo aí o custo de compra, né, com esses insumos externos, melhor. O meio ambiente agradece e o bolso também, né? Você consegue economizar.
E aí você pode colocar também, ó, como se fosse uma peneira na sua armadilha, e aí as moscas vão ser atraídas, e aí você pode fazer a retirada e contagem desses insetos. E aí, para frutíferas, alguns frutíferas, como por exemplo, graviola, principalmente graviola, pode ser também laranja, entre outros, você tem que utilizar a aplicação de algum produto, seja ele principalmente orgânico, mas grandes produtores que não utilizam, infelizmente, a agricultura tradicional, vão utilizar produtos químicos. Esse tipo de armadilha aí, MacPhail, ela vai nos orientar o momento de começar a utilizar a nossa estratégia de controle de insetos, seja a sua opção químico, mas principalmente o controle orgânico, o agroecológico também, né? Então, quando você ver que esse índice for maior que 0,5, você já precisa começar a fazer a aplicação, o controle desses insetos. E o que é esse índice MAD? Mosca por armadilha por dia. Então, imagina que você tem 10 armadilhas espalhadas na sua área, e aí você vai fazer a contagem de todas as suas armadilhas. Se o resultado final for maior que 0,5, for 0,7, por exemplo, significa dizer que você precisa começar a utilizar um método de controle dos insetos, porque senão esse número tende a aumentar e os danos serem muito maiores, porque as moscas vão causar danos diretos ao fazer perfurações, orifícios, né, na fruta, nos frutos, e também deixar ali possibilidades de outros organismos, micro-organismos, por exemplo, causarem doenças, porque tem ali uma porta de entrada que são os orifícios. Então, verificou que existe um número maior de mosca por armadilha por dia, igual ou maior do que 5,05, é preciso fazer o controle com inseticida. Perdão, professor, eu sou leigo. Como é que eu faria isso na prática aí? Eu Pronto, não sei, vamos. não. Tranquilo, Jefferson. Vamos imaginar que você tem um exemplo menor, depois a gente vai aumentando esses números e aí vai evoluindo no raciocínio. Imagina que você colocou uma armadilha, ok? Para simplificar bem, depois a gente aumenta o número aí para, como eu disse, a gente evoluindo no raciocínio. Você colocou uma armadilha dessa aí, na sua área. De manhã, no final do dia, não tem nenhum inseto. Pergunta a você. Você precisa utilizar algum controle inseticida? Não, senhor. Não. Ok. Outro dia você vai, coloca a sua armadilha no início do dia, final do dia, tem um inseto. Lhe pergunto, você precisa fazer controle com inseticida? Olha, baseado no que o senhor está dizendo aí, mosca, armadilha, dia, sim, porque é maior Zero que sim. 0,5. Zero Entendi. sim, exatamente. Só que a gente está considerando uma armadilha. E você não coloca uma armadilha só, a não ser que você tenha uma área muitíssimo reduzida, né? Você vai colocar mais armadilhas. E aí, o que é que você vai fazer? Uma média. Você vai pegar a quantidade de armadilhas que você tem. Por exemplo, 10. Você tem 10 armadilhas, ok? E aí você contabilizou a quantidade de insetos totais nas suas armadilhas, foi 30. Beleza? Você contou 30 insetos. Aí eu lhe pergunto novamente, você precisa fazer alguma aplicação de inseticida? Professor, eu ia lhe perguntar isso. O dia é 24 horas, né? Sim, lógico. Não, você colocou de manhã e faz essa observação no final da tarde. Isso é considerado um dia? Geralmente sim, sabe por quê? Porque você não tem. Se for uma sexta-feira, por exemplo, o seu funcionário, o seu quadro de funcionário não vai lá no sábado. Ou se você colocou sexta, ele só vai voltar segunda-feira. Então, o ideal é que você considere o período da manhã até o período da tarde, considerando um período que antecede o final de semana ou feriado. Porque você precisa também considerar, Jefferson e os demais, a biologia do inseto, hábitos de
De alimentação, principalmente. Esse inseto, ele frequenta a sua área de noite ou de dia? Se for um hábito noturno, naturalmente, você precisa considerar. Coloquei minha armadilha 7 horas da manhã e retirei 7 horas da manhã do outro dia. Se for um inseto que tem hábito diurno, coloquei minha armadilha 7 horas da manhã, tirei 17 horas. E aí você faz a contagem. Entendido? Perfeito, professor, perfeito. Aí, mas vamos lá, tentando exemplo, responder daria... aquela pergunta. Sim, foi? Isso. Dado esse exemplo, que o senhor tem 10 armadilhas e aí tem 30 insetos capturados, a gente dividiria isso. 30 por 10, que daria 3, maior que 0,5%, faz esse controle biológico. Muito ou, bem. Ou controle químico. É preferível que seja biológico. Sim, com certeza. Até porque você vai, quando você utiliza o produto químico, você vai resolver o seu problema de forma muito pontual. Aí a tendência é que isso, você precisa cada vez mais utilizar mais aplicações, mudar, inclusive, de produto, porque vai adquirindo resistência aos insetos e, consequentemente, acumulando isso no ambiente, nas plantas. Vamos pensar sempre que esse método ainda utilizado, né, o convencional, com produtos químicos, ele tende a ir sumindo ao longo dos anos, aí é o que a gente espera. Porque existem produtos biológicos, orgânicos aí, tão eficientes quanto os químicos e muito mais eficientes e preservam mais características ambientais. Então, repetindo, o dado é 0,5, se for igual ou maior que 0,5 por dia, então você precisa pensar em utilizar um controle. Por quê, gente? Porque de um dia para o outro, ou se você esperar 2, 3 dias, o número desses insetos, a população desses insetos, ela pode dobrar ou triplicar, depender da oferta de alimentação que tem para esses insetos. Não sei se vocês recordam, muito recentemente, o sul do país, do Brasil, né? E aqueles países que fazem fronteira ali com o sul, passaram por uma situação bastante delicada, que foi a famosa nuvem de gafanhotos. Recordam? Senhor. Sim, então, isso acontece em função justamente do aumento da população e da disponibilidade de alimentação que eles têm. Então, eles vão migrando, né? Então, assim, você em 2, 3 dias, você pode, a depender do ataque, se for muito severo, ter um prejuízo muito grande. Então, o ideal é que esse monitoramento seja feito com rotina e dar uma resposta eficiente. Oi. Pensando aqui no que o senhor acabara de dizer, né? Eu acho que, independentemente de onde nós estejamos, ou qual cultura esteja manejando, o interessante é ter uma armadilha dessa por perto, porque aí a gente pode, de vez em quando, ir lá e observar, né, a quantidade de insetos e tudo mais, né? É uma medida claro. Preventiva. Claro, com certeza. Com certeza. Até para você estudar e entender qual tipo de inseto que tem aí na sua área, né? Isso é bom. Isso é interessante. Coisa boa. Valeu, professor. Tranquilo. Bom, aqui temos uma rede entomológica também do lado esquerdo e temos uma armadilha do lado direito, como vocês podem ver, do tipo janela. Esse é o tipo de coleta que a gente chama de coleta ativa. Você não colocou simplesmente a armadilha lá e esperou o inseto ser atraído ou capturado. Eu estou me referindo à rede entomológica. Então, é uma rede, como vocês podem ver, com uma haste, né, uma vara, enfim, e aí você vai na sua área, especialmente no final da tarde ou à noite, dependendo do que você queira coletar, pode ser de dia também, para fazer capturas, especialmente de gafanhotos, que têm uma capacidade de causar danos nas espécies vegetais muito grande, tá bom? Então, aqui é uma forma ativa, né, de captura de insetos e, no caso aqui das armadilhas do tipo janela, você pode colocar aí alguma substância atrativa aqui nas bandejas e colocar aí uma tela, né? E aí o inseto ele pode ficar capturado tanto nessa janela, né, que na verdade é uma tela, e também nas bandejas com alguma substância atrativa ou até fitas adesivas também. Ok? Ok. Muito bem. Vamos lá. Esse outro tipo de armadilha chamada de pitfall, ela é uma armadilha, como vocês podem ver aqui, é uma
uma grade, né? Pode se colocar aqui na parte de cima um plástico para proteger de chuva. E aqui você coloca enterrado, né? É uma solução de sulfato de cobre, como vocês podem ver aqui, é 1%, para que atraiam os insetos. Neste caso aí, os que mais são atraídos são besouros, porque são insetos que ficam ali pastejando, vamos dizer assim, no solo, né? Procura de alimentos especificamente no solo. São atraídos aí por fezes, carcaças de animais e frutos já em decomposição. Então, você coloca uma solução de sulfato de cobre, o animal pode ser atraído e aí ele cai e fica aí aprisionado. Por que que você coloca essa gradezinha aí de proteção? Para que animais maiores aí, eles não danifiquem a sua armadilha, que, como eu disse, é chamada de pitfall ou armadilha de queda. E aí você pode ter também uma noção da quantidade de besouros que você tem na sua área. Ok, gente? Ok, professor. A próxima atividade que a gente vou sugerir para vocês aqui está relacionada justamente com a elaboração de um desses tipos de armadilha aí, tá bom? Bom, esse tipo de armadilha que vocês estão vendo aí, ó, a gente chama de Van Sommerheiden. É um alemão, salvo engano, que descobriu essa técnica. E aí observe que na parte de baixo aqui a gente tem uma, como se fosse uma cartolina, né? Um pedaço de papelão fixado aí por uma tela em formato de tubo, né? Como se fosse um tubo de ventilação. Serve para atrair e capturar borboletas, também muito utilizado aí para estudo da diversidade de insetos na sua área, porque a borboleta, ela em si, ela causa danos relativamente pequenos às lavouras. A fase de lagarta, aí sim, os danos são bem maiores. Beleza? Beleza. Regiane, seguimos. Bom, esse outro aqui, eu não sei se vocês já viram aí em algum lugar também, chamado de guarda-chuva entomológico. Você pode ver aqui que são duas madeiras aí de meio metro, um metro, né? No formato aí de X. E aí você coloca um tecido, né? Perdão, tecido. Professor. Pode falar. Professor, perdão. O senhor mostrou aí anteriormente uma... que pega borboleta, não é isso? Isso. Agora, como é que a borboleta seria prejudicial no cultivo? Tem como o senhor me explicar? Eu vi um suporte desse quando eu estava fazendo uma visita aqui no CTC, que é o Centro de Tecnologia Canavieiras, e aí eles tinham muito disso. Aí eu falei, para que eles têm esse negócio aí? Aí o senhor falando agora que é uma armadilha, como é que seria? Então, veja bem. Esse tipo de armadilha tem a finalidade de atrair e capturar a borboleta. Não esqueça nunca que os insetos, eles migram entre áreas. E essa migração entre áreas aí, ela pode permitir que um inseto desse aí, uma borboleta, seja um vetor. Um vetor que transmite doenças microbianas, fúngicas, bacterianas. E como eu disse, a fase de lagarta, ela causa, sim, mais danos muito mais severos do que a fase da borboleta. Mas se eu descubro que na minha área está aparecendo muita borboleta de uma determinada espécie, e esse aparecimento dessa borboleta está associado ao surgimento de alguma doença, qual é a minha ação? Controlar o surgimento de borboletas na minha área, do inseto que está sendo considerado vetor. Entendeu? Perfeito, professor. E lá, como eles fazem melhoramento genético, às vezes as borboletas podem fazer cruzada. Atrapalhar, justamente. Eles podem fazer essa como é que diz o nome? Cruzada, que eles pegam de um, levam para o outro. Polinização cruzada e interferindo no programa genético. Verdade, verdade. Obrigado, professor. Obrigado. Nada, tranquilo. Então, assim, repetindo, esse tipo de guarda-chuva entomológico tem a finalidade de atrair principalmente besouros. Você coloca embaixo de árvores e aí você precisa, de fato, de uma força física, né? Mecânica ali, né? Você vai sacudir a árvore, a planta, de porte maior, claro, e aí esses besouros, se tiverem na planta, eles vão cair no guarda-chuva aí. Você coloca embaixo, né? É um guarda-chuva entomológico, não é aquele guarda-chuva que a gente utiliza para se proteger, segurando a alça, protegendo a nossa cabeça. Esse você vai colocar no chão, no solo,
embaixo da planta, agitar ali vigorosamente a planta e esses besouros vão cair. Aí você vai ter a quantidade de besouros por planta e também, se tiver mais de uma espécie, você vai ter a diversidade de insetos, no caso, besouros, por planta. E aí você faz isso, 10, 15 plantas na sua área, estabelece aí uma amostragem, ou seja, a quantidade de plantas que você vai observar, e depois faz uma média na sua área para saber a quantidade de besouros que tem na sua área e se você precisa realmente, se tiver um número elevado, se você precisa fazer algum controle inseticida, né? Para controlar o besouro nesse caso aí. Entendeu o funcionamento? O que é o guarda-chuva entomológico e o funcionamento do mesmo? Sim, professor. Bem, eu deixo para vocês aqui um link de um vídeo já produzido e que tem a proposta de mostrar a vocês, o link é esse aí que vocês estão vendo na tela, em vermelho, ó. E nesse vídeo vocês vão observar um vídeo curto, gente. Então, vocês podem assisti-lo e ao assistir vocês vão ter condições de verificar que é possível fazer esse tipo de armadilha luminosa do tipo amarela, como vocês estão vendo aqui. Não necessariamente fitas, ó. Você pode reutilizar, por exemplo, uma garrafa PET aí de 500 ml, de 300 ml, enfim. Só que você vai precisar adquirir breu, né, ou alguma substância pegajosa e colocar uma tinta amarela para atrair os insetos. Então, é um vídeo que tem essa finalidade de explicar passo a passo aí como vocês podem fazer esse tipo de armadilha caseira, reutilizando materiais e com a finalidade, como eu disse, de aprisionar, capturar insetos, né? E aí, assim, vocês conseguem ter uma noção de como está a sua área. Beleza? Bom, eu, nesses últimos dias, fiz questão de ir para uma determinada área na zona rural e preparar um vídeo mostrando a vocês armadilhas entomológicas. Nesse caso aqui, eu vou falar da armadilha etanólica. Eu vi que o vídeo está com um áudio um pouco baixo. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar o link do vídeo no grupo de vocês, mas, ainda assim, a gente vai ver aqui o passo a passo de como se constrói essa armadilha etanólica, ok? Ô, professor, essa armadilha aqui usa formol? Oi? Tem um tipo de armadilha que usa formol, né, com a garrafa PET, que então, fez o professor Carla. Esse tipo de armadilha aí, ele tem essa finalidade de preservar um inseto, sabe? O formol, ele tem essa característica, só que não esqueça que o formol, ele é cancerígeno, e a gente, quando possível, é bom evitar a utilização. O álcool, ele funciona muito bem. Então, eu acho que a gente pode utilizar o álcool sim, certo? Certo. Então, vamos lá. Aqui, vou explicar o passo a passo. Observe que aqui eu peguei uma garrafa PET, né? Independente se ela é dessa coloração verde aqui, de alguns refrigerantes do tipo Guaraná, né? Então, o que é que eu fiz? Ó, recortei, como vocês podem ver, dos dois lados, porque o inseto ele vai ser atraído para aqui. Aqui na mangueira, ó, eu mostrei a vocês, ó, temos uma mangueira recortada, todas as duas superfícies aí, a entrada está aberta para aqui. E aqui a gente colocou álcool, ok? O álcool absoluto aí. E aí, por que tem que ficar aberta? Para exalar o álcool e, naturalmente, ela atrair o inseto. Na parte de baixo, observa que essa garrafa maior, ela está sem tampa, como vocês podem ver aqui, e eu fiz um pequeno orifício aqui na tampa de uma vasilha, que pode ser uma vasilha de margarina, como eu falei. E aí, na parte de baixo, a gente tem a solução de álcool 70%. Então, o inseto ele é atraído por aqui, vai em direção ao odor, e aí, ao entrar aqui, ele fica, desculpa, deixa eu voltar aqui, ele fica aprisionado na solução de álcool e, consequentemente, ele vai morrer. Na foto à direita, observe aí, em destaque, né, quero chamar a atenção para a mangueira e, naturalmente, a solução de álcool aí, tá bom? Amarrada por um barbante, porque está na parte de dentro, mas o ideal é que vocês utilizem uma estrutura aí mais resistente, como, por exemplo, arame.
Professor, Bom, esse aí é de 90, né? Esse é o que fica em cima? Esse aqui é isso. E a parte de baixo, 70. Perfeito. Beleza? Bom, aqui é só para mostrar você, né? Que essa parte de cima, ela precisa ter um orifício. Aí a mangueira está aqui, como vocês estão vendo, na minha mão. E aí a gente coloca a mangueira e o arame, ou cordão, como vocês podem ver, por cima. Nessa parte de cima aqui é que vai ficar a proteção, seja uma panela, seja um prato descartável, enfim, eu já vou mostrar a foto para vocês. E aqui uma outra imagem, ela já preparada. É a instalação da armadilha em campo, aquela mesma armadilha. A diferença é apenas que aqui agora vocês já estão vendo com o prato descartável. E eu não sei se dá para vocês verem aqui, ó, o arame preso num galho, nesse caso aqui, de uma planta, o cacaueiro. Deixei aí na parte da manhã e no final da tarde retornei para buscar e tinha já alguns insetos. Não muitos, mas tinha principalmente besouros. Compreenderam? Sim. Sim, prof. Muito bem. Então, o que é que eu quero dizer com isso? Que é possível fazer, através dessa pequena demonstração também, que vocês podem fazer em casa, colocar aí numa área e observar se você consegue realmente atrair. Não especificamente apenas esse tipo de armadilha etanólica. Podem ser feitas outras tantas armadilhas, das que eu citei exemplos, e outras que vocês podem aí pesquisar na literatura e encontrar soluções também. Bom, aqui é só para mostrar a vocês que vocês também podem capturar insetos que tenham hábitos noturnos, e nesse caso vocês também podem fazer, se assim preferir. É claro que se você tem a finalidade de fazer uma armadilha entomológica do tipo luminosa, você vai precisar, como está na imagem aí, de uma atividade à noite, né? Então, aqui, o que é que foi feito aí, ó? Eu coloquei o pano, o tecido, né? E, naturalmente, uma fonte luminosa, né? Uma lâmpada aí, como vocês podem ver, numa área que isso aqui é um plantio de acerolas, e aí a gente estava testando se esses insetos, eles realmente conseguiam ficar no tecido. A nossa expectativa é que não apareçam tantos insetos assim na nossa área, né? Se aparecerem muitos, aí realmente você precisa se preocupar. Então, são alguns exemplos aí de como se pode fazer esse tipo de armadilha e como elas são eficientes, gastando pouco dinheiro, e lhe dá a possibilidade de enxergar o manejo que você precisa fazer, e principalmente, quando você precisa fazer, antes daquela situação virar uma catástrofe, né? No bom sentido. Ô, professor. Pode falar. Agora, esse pano que o senhor usa, esse tecido, ele tem alguma coisa pegajosa ou um tecido normal? Não. Geralmente, esses insetos que são atraídos aí com hábito noturno, as patas e asas e antenas deles, eles têm algumas, como é que eu digo, estruturas que vão auxiliar na captura, porque eles vão ficar presos a esses tecidos. Se você conseguir um sombrite ou uma tela branca, é melhor, porque vai facilitar ainda mais a fixação desses insetos. Mas um tecido branco, ele já vai ajudar bastante. Só não pode ser uma seda, né? Porque aí o inseto não consegue... Primeiro que é caro, e segundo que o inseto ele vai conseguir sair com mais facilidade. Entendeu? Entendi, prof. Obrigado. Nada. Aqui vocês estão vendo uma imagem do que seria uma coleção entomológica. Então... observem, são vários armários, e dentro desses armários a gente tem gavetas com tampas de vidro, como vocês podem ver aí na imagem, e aí nessas gavetas estão a diversidade de cada área, diversidade da região da Caatinga, da região de Mata Atlântica, da Floresta Amazônica, do Cerrado, do Pantanal, enfim, você pode estabelecer coleções entomológicas específicas para determinadas regiões, e aí você preserva as características desses insetos aí nessas coleções de modo a estudar. Portanto, por isso que eu faço questão de dizer, a depender da sua intenção, você vai montar armadilhas entomológicas diferentes para simplesmente observar a diversidade e a quantidade de insetos ou
para estudar essa espécie coletada futuramente. Se for para estudo, se for para montagem de uma coleção entomológica, você precisa ter cuidado na captura, para não danificar a estrutura do animal, o exoesqueleto de um modo geral, né? Cabeça, tórax, abdômen, enfim. Então, tem essa função. Bom, e aí, aqui só para demonstrar a vocês, né, um tipo de armadilha utilizada em campo, né? Então, aqui foi possível coletar um besouro e uma espécie aí de mosca. E utilizamos aí também a armadilha azul, pegajosa, né, adesiva. E aí, bom, você vai encontrar algumas coisas também, como aranha, né? Enfim, mas aqui temos aí alguma diversidade de mariposas, moscas, e aqui não conta muito, são pequenos mosquitinhos, mas não tem relação direta com danos. E sim, besouros, moscas e mariposas, sim, podem representar algum dano, mas ainda num número muito pequeno, e isso não significa, não representa perigo, nem em relação a essa armadilha luminosa colocada na área. Tampouco com a armadilha etanólica, onde tem aí apenas dois insetos coletados. Mas a finalidade é mostrar que é possível capturar, e aí está o exemplo prático, real, no campo, gastando pouco ou simplesmente quase nada, né? Exceto o álcool, enfim. E a armadilha também pode ser feita, adesiva pode ser feita artesanal. Bom, olha aí um exemplo de coleção entomológica, e aí, se a gente vai falar de estudo dessas ordens, como vocês fizeram, aí a gente tem que preservar as estruturas. Observa aí esse tipo de besouro, ó, tamanho dessa antena. Por que que é importante preservar as características dos insetos quando você pensa em uma coleção entomológica? Porque dependendo do tipo de estrutura que tenha no inseto, você consegue separá-lo por gênero e até uma espécie, se ele apresenta ou não apresenta determinada característica. Então, por isso que é importante preservar essas estruturas para que mais pessoas consigam ver o que aquela espécie tem de peculiar e assim, ao ver essa espécie em campo, ela consegue, com experiência prática, já identificar que tipo de espécie é. Ok, minha gente? Chegamos aí ao final da exposição do nosso conteúdo e aí vamos agora estimular nosso cérebro, como vocês já sabem, aprender um pouquinho mais praticando. Aí eu pergunto a Leandro. Boa tarde, Leandro. Consegue ouvir? Oi, professor, consigo. Muito bem. Qual armadilha você utilizaria para controle de pragas em sua região? Primeiro, preciso saber qual região que você está agora. Em Uruçuca, Pronto. infelizmente. Muito bem. Infelizmente, por quê, meu jovem? Diga aí, qual o tipo, principal tipo de praga aí que persiste na sua região? Professor. Me pegou. Peguei. Então me dá um exemplo aí É. de uma cultura. Coqueiro. Imagina que você está numa fazenda aí, um sítio que tem muito coqueiro. Bom, e no coqueiro tem uma praga que é um besouro. Que tipo de armadilha você utilizaria para tentar capturar esses besouros? Possivelmente aquela da madeirinha que usa resina, que os besouros iam ficar grudadinhos. Muito bem, pode ser. Pode ser ela. O importante é você pensar, como você acabou de dar a resposta, pensar no modo de ação, na biologia, como se movimenta o inseto. Ele tem hábito de andar ali pelo solo. Se você colocar uma madeira com resina, com cola adesiva, ele vai conseguir ficar aprisionado. Ou se você colocar alguma substância atrativa que exale cheiro, odor, que o atraia e assim você consiga capturá-lo. É importante pensar nisso. Questão, muito obrigado pela resposta. Questão número 2. Gabriel, na horta do Campos Uruçuca, poderíamos sugerir qual tipo de armadilha entomológica? Tá ouvindo, Gabriel? Oi, professor. Calma aí. Responda, por gentileza, a Calma aí. segunda questão. Calma aí, rapidinho. Tudo bem.
Pronto, estava aqui, estava atendendo o cara aqui. Eu não sei lhe dizer. Não sei responder, eu nunca fui na horta do campus, não. Ah, certo. Alguém aí já teve na horta do campus, Uruçuca? Eu. Então pronto, Carlos Felipe. Eis que você é o indicado para responder, por gentileza. Consegue? Eu indicaria a da janela, lá com a tela preta, que eu não sei o nome, e indicaria a do vaso. A última que o senhor indicou que dava para ver no vídeo, de pintar de amarelo e botar uma fita. Ah, sim. Muito bem, muito bem. Dois tipos de armadilha que podem ser eficientes. Pode dizer, João. Agora, eu, tipo, parando para pensar nas condições da horta, eu creio que certas armadilhas não seriam adequadas por conta do meliponário, né? As abelhas poderiam ser atraídas, então tinha que ser alguma armadilha que... Isso aí, que não atraiam abelhas. Que não atraiam abelhas. A gente tem que pensar também nesse impacto da nossa ação, né? Você pode afugentar ou atrair determinadas... Poderia ser usada aquela também, professor, que o senhor falou que pode ter que ser feita de forma manual também, pode ser feita de modo manual. Bom, na horta... guarda-chuva. Isso, e na horta eu também ia falar agora. A horta você pode utilizar aquela... Você falou qual? Do guarda-chuva? Isso, prof. Tem certeza? Do guarda-chuva etimológico. Sim, você coloca o negócio embaixo e balança. As abelhas não vai ter nada a ver com isso. Tava pensando nisso. Não, veja só. Essa do guarda-chuva é para espécies mais perenes, que já estão com um porte muito maior, porque pense que você vai colocar embaixo e você vai sacudir a planta. Então, horta, geralmente você vai ter a presença de insetos menores, como lagartas, alguns besouros também, formigas, entendeu? Ah, com ácaro funciona? Ou aquelas pulgas? É com ácaro também, só que no caso de horta, imagina que você vai pegar diretamente na parte comercializável, que são folhas e tal, e a depender de como você faça esse movimento, você vai danificar aquilo que você vai comercializar. Entendeu? Ah, entendi. Então, armadilhas assim... Oi? Essa do guarda-chuva seria ligada para a matinha, no caso. Isto, meu jovem, exatamente. Essas de atração, de cheiro, colas, adesivas, elas vão funcionar melhor no setor da horta. Ok? Sendo assim... Chegamos ao fim da nossa aula e eu peço só que vocês aguardem um minutinho aí para eu terminar a gravação. Só um minuto.